Boa noite, Bruchim Abaim. Acreditem se quiser, hoje à noite a gente vai falar sobre um tópico, Bezrat Hashem, que a gente nunca falou sobre ele. Isso mesmo, fui dar uma olhada, a gente tem Baruch Hashem, eu olhei no Spotify, eu olhei no nosso aplicativo também. A gente tem Baruch Hashem mais de 650 shurim gravados. Depois, quem ainda não conhece, procure no Spotify Caraguila ou aplicativo para iOS, Android Caraguila também, com K. E vocês, a gente vê que tem Baruch Hashem 650 shurim diferentes. E eu acho que eu nunca falei sobre esse tópico que a gente vai falar hoje. É incrível como a nossa Torá Kudoshah, ela é tão infinita, mas tão infinita, que a gente sempre pode, com a ajuda de Hashem, achar um tópico que nunca foi abordado. Quanto mais a gente estuda, mais a gente cresce, mais a gente vive, mais a gente tem experiência com algumas outras coisas, a gente tem amplitude, Baruch Hashem, de ver coisas diferentes na mesma Torá. É o seguinte, queria conversar com vocês sobre um sentimento que, para mim, me chamou muita atenção, nunca tinha pensado em alguns pontos nessa perspectiva. Olhem comigo, se a gente for olhar, a gente tem Avraham, Yitzchak e Yaakov, todo mundo conhece, três dos nossos avós, dos nossos patriarcas. Yitzchak casou com Rivka. A Torá conta pra gente, quando Yitzchak casou com Rivka, está escrito em Parashat Chaye Sarah o seguinte, Vatehi Loleisha, Yitzchak casou com Rivka, e Rivka virou a esposa de Yitzchak, Vayehavea, ele gostou dela, Vainachem, Yitzchak acharimo, Yitzchak se consolou da perda da mãe dele, ou seja, Sarah, a mãe de Yitzchak, havia falecido. Depois que ele casou com Rivka, ele viu que Rivka tinha tantas qualidades, ele falou, uau, para mim até casei com ela, gostei dela e me consolei da perda da minha mãe, Sarah. Em relação a Yaakov, de repente a gente vê, quando Yaakov, ele casou com Leá, Yaakov, na verdade, o terceiro dos patriarcas, agora ele casa com Leá, está escrito na Torá Kudoshah, já em Parashat Vayetze, Vayehav Yaakov et Rachel, que Yaakov gostou de Rachel, e aí ele falou, como todo mundo conhece a história, para o futuro sogro dele, Lavan, Vayomer evdecha sheva shanim, eu vou trabalhar por você 7 anos, estou pronto para trabalhar por você 7 anos. A gente encontra, muito interessante, nunca tinha pensado sobre isso, olha que interessante, Yitzchak gostou da esposa dele, está escrito Vayehavea, ele amou ela. Em relação a Yaakov, também está escrito Vayehav, Yaakov et Rachel, que Yaakov amou Rachel. Ahavá, em hebraico, quer dizer amar. Inclusive, interessante, uma vez eu escutei que alguém, um jovem, estava saindo com uma menina, e aí ele saiu uma, duas vezes e falou para o venerado Rav Shach, que era o Rav dele, Rosh Vadiponovich, Rav, eu não senti nenhuma conexão com essa menina, não sei se eu devo continuar saindo com ela. Então Rav Shach respondeu para ele, faz igual Yitzchak. O que está escrito sobre Yitzchak? Está escrito sobre Yitzchak que Yitzchak casou, Vatehi Loleisha, ele casou com a esposa dele, Vayehavea, e depois ele gostou dela. Aí esse jovem disse para o Rav Shach, Rav, eu sou mais como Yaakov. Que sobre Yaakov está escrito, Vayehaev, Yaakov et Rachel. Yaakov gostou de Rachel e depois ele decidiu trabalhar por ela e casar com ela. Mas voltamos. A gente vê do conceito de Yitzchak e Yaakov, um seguinte conceito que ambos, quando casaram, está escrito que um gostou da esposa, o outro gostou da esposa, cada um da sua própria esposa, obviamente. O conceito de amor de Ahavá fazia parte deles, do casamento deles. Óbvio que a gente não precisa nem falar que amor não é o que o cinema projeta pra gente. Talvez parte, talvez também seja, mas não é exatamente isso. Mas a Torá fala taxativamente, nunca tinha prestado atenção nisso, Vatehi Loleisha Vayehavea. Yitzchak gostou da esposa dele, e casou com ela. Yaakov, Vayehav, Yaakov et Rachel. Yaakov gostou, amou Rachel. De Rachel. Mais ainda, Quando a gente fala desses gigantes, pessoal, é muito importante a gente lembrar que a gente está falando de pessoas não grandes. Grandes é Lashon Hara dessas pessoas. A gente está falando de pessoas absurdamente gigantes, que a gente não tem nem ideia quem era Avraham, Yitzchak e Yaakov. O pouco que a gente sabe sobre eles, ou muito que a gente sabe sobre eles, de diversos psukim da Torá, midrashim, gemarot, é uma faísca do que eles eram, e isso aqui ainda são coisas assim magníficas. Yaakov ficou 14 anos sem dormir estudando Torá, só tirava um cochilinho, não que ele dormia toda hora que ele abria um livro, ele tirou um cochilinho entre umas e outras. Avraham Avinu, 90 anos plus, 99 anos, fez Brit Milá. Quem foi o sandak dele? Ele. Quem foi anestesista? Não teve. Com que faca ele fez Brit Milá? Conta a Torá Kudoshah com uma pedra. São pessoas muito gigantes, devotas 100% a Hashem. E a Torá faz questão de falar sobre esses homens, dos patriarcas, que eles amaram as esposas deles. Inclusive, eu queria falar para vocês uma coisa muito interessante, que se esse sentimento fez parte de pessoas tão grandes, e a Torá faz questão de usar o verbo Ahavá, amor, referente a eles. A gente viu sobre Yitzchak, sobre Yaakov. Curioso notar que sobre Avraham, a gente não vê o conceito que ele amou a esposa dele, Sarah. Com certeza ele amou, mas por alguma razão que eu não sei, a Torá não escreve isso, não achei. Mas a gente vê que em relação a Yitzchak e Yaakov, o conceito de amor aparece no começo do casamento deles também. Então a pergunta que tem aqui é o seguinte: referente a homens tão grandes assim, será que o amor não é algo que a gente poderia ter deixado um pouquinho de lado? Homens que eram malachim, anjos. E tem mais uma curiosidade que eu queria apontar para vocês, e a gente desenrola o shiur por esse caminho daqui um minutinho, é o seguinte. Existe a Gemara contra um tratado de Evamot, que existe uma obrigação da pessoa a se casar. Não existe esse negócio, vamos se juntar, não vamos se casar, vamos curtir a vida, volta ao mundo em 80 anos. Não existe isso na Torá. A Torá fala, pode curtir a vida, deve, nada contra, contrário, deve curtir a vida, mas casar tem que fazer parte do plano de curtir a vida. Que olha que interessante, a Gemara fala o seguinte, que existe uma obrigação de casar e tem uma pessoa que está isento de casar. Quem é o homem que está isento de casar? Olhem que curioso. A Gemara traz no Tratado de Evamot, na página Samer Gimel Amud Bet, 63b, o seguinte. Ben Azzai conta que um homem que não casa, ele é chamado Shofer Damim, igual um assassino, porque ele poderia ter filhos e não tem. Então ele está desprezando esse potencial magno de ter filhos. Ele é um assassino. Assim diz Ben Azzai na Torá, na Gemara. Falaram para sábios, falaram para Ben Azzai... Ben Azzai, com licença, desculpa, mas a gente vai ter audácia de lhe perguntar algo. Ben Azzai disse, sim, pode falar o quê? Como você próprio, Ben Azzai, diz que quem não casa, olhem que curioso, é chamado chofer da mime, igual um assassino. Você próprio, Ben Azzai, não casou. Ben Azzai não casou. Então, disse Ben Azzai, respondeu Ben Azzai para eles, boa pergunta. Pessoal, olhem o que Ben Azzai respondeu e olhem que observação que eu estive pensando. O Maese, o que eu posso fazer, disse Ben Azzai? Shenavshi hashkab a Torá. Eu amo a Torá. Eu não vou conseguir dividir o meu amor para a Torá e para uma esposa. Então, nesse caso, existe uma isenção. Talvez hoje em dia já não existe mais. A gente não tem pessoas desse nível, provavelmente. Mas, na época da Gemara, também, a gente teve muito poucas pessoas singulares, assim, muito poucas na história. A Gemara aponta sobre um, Ben Azzai, e falou, olha, eu não vou casar, por quê? Porque eu não vou conseguir dividir o meu amor entre minha esposa e a Torá. Mas, o que eu posso fazer, disse Ben Azzai? Shenavshi hashkab a Torá, que eu amo a Torá. Então, olha que interessante. A isenção de ter amor é por ter amor por outra coisa, não por não ter amor. Ben Azzai, quando estava isento de casar, ele próprio falou que a pessoa tem que casar, mas ele falou, por que você não casou? Perguntaram para ele, ele retrucou. Porque eu tenho amor à Torá e eu não vou conseguir dividir o meu amor para a Torá e para minha esposa. Mas olha que interessante. Mesmo ele que não casou, o argumento era o sentimento chamado Ahavá. A gente vê na Torá e viu agora na Gemara esse conceito. Me permitam mais uma citação, que eu nunca tinha pensado nesse enfoque. Olhem que power, meus queridos. A gente conhece o famoso dito de Rabi Akiva. Qualquer um conhece. Eu costumo dizer que porteiro de Genópolis também conhece isso aqui. Não precisa ser muito conhecedor da Torá Kudoshah, não precisa ser muito versado na Torá. Está escrito o seguinte, Rabi Akiva falou, na verdade a Torá Kudoshah falou, vamos ficar mais cultos, Rabi Akiva falou que isso é uma regra, de novo, o que Rabi Akiva disse, Ve'ahavta lereacha kamocha, é um passuco na Torá, não foi ele que inventou, mas o grande Rabi Akiva disse, olha, isso é o meio de campo, é a bola do Sefer Torá como se fosse, essa é a regra mor da Torá, isso foi ele que adicionou. Agora olha que interessante, ele não disse queira o bem do próximo. Pense no próximo. Rabi Akiva disse que qual é a regra da Torá, qual o pasuk? Ve'ahavta lereacha kamocha. Ame o próximo como a ti mesmo. Mais uma vez, a gente vê o verbo amar. A gente viu com Yitzchak, viu com Yaakov, viu com Ben Azzai. E a gente vê agora que a regra mor da Torá tem um sentimento, um verbo. Ve'ahavta. Amar. Je t'aime. I love you. Agora, olha que interessante, pessoal. Então, a frase que resume a Torá em um verbo, só único, é Ve'ahavta. Mon amour. Curioso que fizeram uma pesquisa nos Estados Unidos que tem três, em inglês, obviamente, foi feita nos Estados Unidos, tem três F's, tem três palavras que começam com a letra F, que são os ingredientes de uma família feliz, de uma pessoa feliz. Três F's, três palavras que começam com a letra F, mais uma vez, obviamente, que em inglês, porque a pesquisa foi feita nos Estados Unidos, que são o ingrediente de uma vida de uma pessoa feliz. Quais são os três? Três F's, F, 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 palavras que começam com F em inglês, que são os ingredientes de uma pessoa feliz. Muitos falam food, né? Food é comida, não. Os três F's que a pesquisa científica apontou são friends, amigos, primeiro F, segundo F, family, família, e terceiro F, faith. Faith em inglês é emuná, é fé em alguma coisa maior, no caso, que interessa pra gente é Kadosh Baruch Hu. Uma pessoa saudável precisa se sentir amada, porque dois dos três componentes que predispõem a pessoa, que indicam uma pessoa de vida feliz, friends, family and faith. Os primeiros dois são amigos e família. O que quer dizer amigo e família? Um sentimento de ser amado por uma família, pertencer a uma família, por amigos. A gente vê que cientificamente, a gente vê da Torá Kudoshah também, Leavdil, que o quê? Uma pessoa precisa ter e fazer parte da vida de um Yodhi dati religioso também, o conceito chamado amor. Olhem só que bomba. Pessoal, olhem só que bomba. A gente fala todos os dias, mas, me permitam, eu acho que a gente pouco pensou sobre essa palavra. Eu já perguntei, agora vai ficar fácil porque a gente mencionou muitas vezes, mas já perguntei para muitos jovens, me traduz o primeiro passuco do hino nacional. A gente sabe que o hino nacional do povo Yodhi sempre foi, faz 5.000 anos, 3.000 anos, e será Ve'ahavta et Hashem Elokecha. Shema Israel. Ve'ahavta et Hashem Elokecha. Qual a tradução? Tem muita gente que talvez não teve a oportunidade e não aprendeu, mas agora que a gente falou tanto sobre esse verbo Ve'ahavta, quer dizer amar Hashem. Agora prestem atenção, a gente fala isso todos os dias. O dia que a pessoa nasce no Brit Milá, tem isso. No Bar Mitzvah tem isso. Depois de 120 anos tem esse passuco. O Shema Israel é o hino que acompanha a vida inteira da pessoa. O primeiro passuco do Shema Israel é Ve'ahavta et Hashem Elokecha bechol levavecha, ou bechol nafshecha, ou bechol meodecha. Ama Hashem full speed, no limits. Como que se ama Hashem? Quando Hashem falou para mim, coloca tefilim, mitzvah de tefilim, da mão e da cabeça, abre o Shulchan Aruch, objeto quadrado, de cor preta, com tantas parashiot, o da mão tem peculiaridades, o da cabeça tem outras peculiaridades. Quando a Torá fala para a gente, coma kasher, A Torá conta pra gente, Habib, como se come kasher, como se faz o abate, como se salga a carne, and so on. Cada uma das mitzvot tem as diretrizes de como a cumprir. Porém, a primeira frase do hino nacional, Ve'ahavta et Hashem Elokecha, Habibi, Mr. and Mrs. Yodhi, você precisa amar a Kadosh Baruch Hu. E aí, como que se faz isso? Eu nunca encontrei no Shulchan Aruch um siman de como se ama a Kadosh Baruch Hu. Não acho que está escrito. Interessante, tem um imperativo, uma das mitzvot é Ahavat Hashem. Mas a gente não encontra, eu acho, como se ama Kadosh Baruch Hu. E eu acho que eu nunca escutei na minha vida, eu não lembro de ter escutado, um shiur sobre esse conceito chamado amor. Amor é tão importante, a gente viu que uma das coisas que predefine a felicidade da pessoa, Friends, Family and Faith. Friends and Family é ser amado, é amar. Yitzchak amou sua esposa. Yaakov amou sua esposa. Ben Azzai disse, eu só não casei porque eu tenho amor total à Torá. Então, um minuto. Como que se ama a Kadosh Baruch Hu? Primeira mitzvah do Kriyat Shema, Ve'ahavta et Hashem Elokecha. No Shulchan Aruch não consta um siman com o título Amar Hashem, e traz definições como tem Tefilin, como tem Kashrut, como tem Shabbat, e as outras 612 mitzvot. Eu não me lembro de ter escutado nenhum cheiro sobre isso. Gostaria de me aventurar hoje, nos minutos que a gente tem, para falar um pouquinho sobre esse conceito amor, e como se ama Kadosh Baruch Hu, já que é uma mitzvah da Torá, no question. Eu acho que a resposta, ela é fácil e ela já está dentro de cada um de nós. Vamos pensar junto o que é amor. Quando nós vemos um rapaz apaixonado por uma moça, de novo, a Torá falou que os avós eram apaixonados pelas suas esposas, está escrito, não tem como falar que não é isso que quer dizer. Isso é o que quer dizer. Obviamente que, de novo, amor não é Hollywood, amor é o que a Torá define como amor, mas o sentimento de amar alguém, no question, está escrito sobre esses personagens que a gente anteriormente mencionou. O que é amor? Quando a gente vê um rapaz apaixonado por uma moça, quando a gente vê quando a gente vê um jovem apaixonado por um time de futebol, não precisa ser só jovem, pode ser meia-idade também ou terceira idade, apaixonado por um time de futebol, ele é capaz de fazer o quê? O jovem por essa moça ou o jovem ou meio jovem pelo time de futebol? Dá-lhe timão! Tudo! A pessoa é capaz de fazer tudo. Eu faço tudo pela minha noiva, a pessoa fala. Depois do casamento tem que continuar também, não é tão fácil, mas também tem que continuar. Eu faço tudo pelo meu time de futebol. Isso que é amor. Tem que ser que isso é amor. Olhem que curioso. David HaMelech, a gente conhece Sefer Teilim. Curiosidade, entre parênteses, o Teilim inteiro não foi escrito por David HaMelech. Ele escreveu grande parte do Teilim, mas no Teilim é bom que a gente saiba, nosso shiur também é cultura, que o Teilim tem partes que foram escritas por Moshe Rabbeinu. Tefilá le Moshe, Ish Elohim, Moshe Rabbeinu que escreveu. Shir Mizmor libnei Korach, foram os filhos de Korach que escreveram. Mizmor Shir le Yom HaShabbat, quem escreveu isso, quem compôs isso, fala o Talmud, foi Adam HaRishon. David HaMelech escreveu grande parte do Teilim, mas não todo o Teilim. Mas voltando, David HaMelech ele é chamado Ne'im Zemirot Israel. O cantor, aquele que cantou de forma mais linda durante toda a história do povo. Porque de verdade, David HaMelech, se a gente olhar no Teilim, Lam Natseach, canto, Mizmor Shir. Ele cantou, fez um cântico para Hashem. Shir Mizmor, Shir Lamalot. Era um shir atrás do outro, era um canto atrás do outro. Nas dezenas de prakim, de capítulos de Teilim que David HaMelech escreveu, era um canto atrás do outro. Inúmeras versões, e o Talmud explica qual a diferença entre cada uma e outra, a nuance, mas são todos cânticos que David HaMelech fez para Hashem. Fiquei pensando, pessoal, qual que é o big deal de todos esses cantos? David HaMelech é chamado Naim Zemirot Israel. A gente tem muitos popstars hoje que cantam, e tem dezenas de músicas, e os hits têm milhões de visualizações, talvez mais do que David HaMelech teve na época. Então a pergunta é, qual que é o Shir Lamalot? qual que é, a gente tem cantores que cantam com profundidade, com Neshamah, e qual que é o, por que David HaMelech é chamado Ne'im Zemirot Israel? Óbvio que David HaMelech era rei, como o próprio nome dele já diz, e tinha Irat Shamayim, importante a gente saber isso, que não era um homem que fazia musculação o dia inteiro, ele era forte talvez, mas era um homem que tinha Irat Shamayim, que tinha Torá, e quando a gente vê, escuta a música folclórica, David HaMelech Israel, parece que David HaMelech era um bonequinho assim, fofo, bonitão. David HaMelech era muito mais do que isso. David HaMelech era um homem que cuidava da política do povo, das finanças do povo, do Irat Shamayim do povo, da Torá Kudoshah do povo, e inúmeras coisas. Agora, David HaMelech era um homem que a grandeza dele, dentre outras, é Ne'im Zemirot Israel, era cantar. Não no chuveiro, meus queridos. David HaMelech cantava, e essa é a grandeza dele. Prestem atenção, quem era David HaMelech? A gente conhece o fim da história de David HaMelech, mas qual é o começo da história de David HaMelech? Rahamim contam pra gente no Navi que David HaMelech, todo mundo achava que ele era um mamzer. Mamzer, me permitam uma palavra, é uma palavra indelicada, é que ele não era fruto de um casamento fiel. Vírgula, próximo, 2, 3 detalhes sobre a vida de David HaMelech, antes de ele ficar o famoso David HaMelech, e algumas se mantiveram depois que ele ficou famoso também. O sogro dele queria matar ele, perseguiu ele quase a vida inteira. David HaMelech teve um dos seus filhos que se rebelou contra o próprio pai. David HaMelech casou com uma mulher, Batcheva, esposa, ex-esposa, de um tal de Uriah Hiti. E ele viveu a vida inteira dele casado com ela. Ela já não era mais casada com Uriah, ela se casou com David HaMelech. E David HaMelech viveu a vida inteira dele second class. Com zoom, zoom, zoom. Com gente postando no Instagram, no WhatsApp, nos jornais da comunidade. O quê? Olha como David HaMelech pegou a esposa de Uriah Hiti. Coitado, ele pegou a esposa dele. Tá certo que ela é divorciada, mas não foi uma coisa bonita. Quando que se esclareceu que David HaMelech não havia feito nada de errado? Através de pegar essa esposa chamada Batcheva, meus queridos, quando Shlomo HaMelech, seu filho, dezenas de anos depois, foi finalizar a construção do Beit HaMikdash, as portas do Beit HaMikdash não se abriam para que ele entrasse e fizesse a finalização e a construção final do Beit HaMikdash. Até que Shlomo HaMelech, melhor dizendo, o filho de David, falou a Hashem, falou diversos argumentos e a porta não se abria. Aí conta o Talmud que Shlomo HaMelech falou, por favor, no mérito de meu pai David, abre as portas. E aí de fato as portas se abriram. Aí Talmud conta que todas as pessoas que ficavam postando, falando mal de David HaMelech, naquele momento falaram, uau, a gente errou. Porque as portas não se abriram nenhum outro mérito do Beit HaMikdash para serem inauguradas, a não ser no mérito de David HaMelech. Se ele não fosse um mega powerman tzadik, nunca, jamais, Dom Lavi, que as portas teriam sido abertas no mérito dele. Ou seja, David HaMelech viveu a vida inteira como uma pessoa assim, que pensavam mal dele. Até que depois da vida dele, Shlomo HaMelech, filho de David HaMelech, provou para o mundo, mas já era tarde demais, David HaMelech já nem estava mais aqui, que o quê? Que David HaMelech não teve nada de errado com Batcheva. Então acharam que ele era mamzer. O sogro perseguia ele. O filho dele, Avshalom, queria matar o pai. David HaMelech teve uma vida muito difícil. Quando a gente estuda o Navi, a gente vê que é um obstáculo, um percalço atrás do outro. Qual a grandeza de David HaMelech então? Dentre outras, obviamente, que a gente não resume nunca um tzadik uma coisa pequena, mas David HaMelech, chamado Ne'im Zemirot Israel, deve ser, meus queridos, que a grandeza dele é que ele cantava para Hashem em qualquer circunstância. Apesar que o sogro perseguia ele, apesar que acharam a vida inteira que ele pegou a mulher que não era devida para ele, apesar que o filho se rebelou contra ele, apesar que achavam que ele era mamzer, fruto de um casamento não permitido, inúmeras outras adversidades que ele teve que achavam errado dele. A vantagem de David HaMelech é porque ele amava Kadosh Baruch Hu. E quem gosta muito de alguém, independente da situação, se o amor ele é máximo, independente da situação, eu vou cantar para aquele que me criou. Para aquele que criou todas essas situações confusas e muito difíceis para mim, David HaMelech dizendo. Isso é amor. Amor é dar-lhe timão. Amor é quando a gente vê o Palmeiras, independente de que time a gente torce. Mas olha que interessante. No meio tem um Mundial, no meio do ano. Tudo acontecendo normal, não é feriado. É dia de semana normal. E tem Mundial em Dubai. E os preços de passagem para Dubai, de hotel, e era na época do Covid, de máscara, e precisava de licença. Quantos milhares de palmeirenses foram do Brasil e de outros lugares do mundo passar uma semana em Dubai, 10 dias no meio, fecharam a fábrica, saíram e foram para lá. Como? No meio da semana? A pessoa está ocupada, não posso. Hoje eu tenho compromisso. Um minuto. Se é para o Palmeiras, se é para o Timão, ou o time que for, não existe barreiras. Daqui, meus queridos, a gente aprende que quando a gente ama, amar alguém de verdade é fazer tudo por ele, por ela ou por isso. Quando a Torá conta pra gente que Yitzchak amava Rachel no começo do casamento dele, que Yaakov amava Rachel, que Yitzchak amava Rivka, a Torá está falando pra gente o que gerou o casamento deles funcionar é porque tinha amor. E quando tem amor, devoção total, a pessoa gosta muito, nada vira chato. Se o amor é 50%, então a gente começa a balançar dependendo das adversidades. Se o amor é 100%, é o que eles trabalharam, é muito difícil chegar a isso, na verdade, nada chacoalhava eles. Quando David HaMelech, eu acho que esse é o Pshat, ele era Ne'im Zemirot Israel, muitos cantaram, mas ninguém teve a vida que David HaMelech teve, ninguém. E David HaMelech continuou cantando, como que é possível? Quando a gente gosta muito de algo, exemplos de futebol que a gente trouxe, quando a gente gosta muito de algo, Leavdil, sem comparar com esses grandes personagens, a gente tem nada para a pessoa é capaz de fazer tudo por algo que ele ama. Por isso talvez que a Torá falou para a gente, ve'ahavta lereacha kamocha, o verbo que sintetiza a Torá inteira. Nunca tinha pensado nisso. Não é goste do próximo, não é faça pelo próximo, não é cuide do próximo, é ame o próximo. Porque quando a gente ama algo, não tem limites. Até quanto? Não tem limites. Talvez por isso que não tem lei no Shulchan Aruch. Não sei, talvez essa é a resposta. Porque a única mitzvah que não tem leis no Shulchan Aruch, talvez, é Havat Hashem, amar Hashem. A gente tem leis sobre tudo. Sobre Shatnes, sobre Lachot de pureza familiar, Kashrut, you name it, Pidyona Ben. Tantas coisas a gente tem leis no Shulchan Aruch. Sobre amar Hashem a gente não tem leis. Porque deve ser que não tem leis. É off-limits. Alguém que... O trabalho do Yodhi, a gente nunca começa no 20º andar do prédio, a gente vai do primeiro, depois segundo, e por isso que a gente vive 120 anos com saúde, para chegar até o penthouse do prédio, lá em cima, o amor total a Kadosh Baruch Hu. Quando tem amor total a Hashem, não tem a lachot do Shulchan Aruch, vale tudo. Tudo que o Shulchan Aruch pede para a gente em relação às outras mitzvot, nada é difícil quando a gente ama alguma coisa. Olhem que interessante, meus queridos. Como que se ama algo? Vou contar para vocês uma história. Como a gente desenvolve o sentimento de amor? Por um time de futebol, a gente não precisa contar. Por uma moça, a gente tem alguma certa atração que ela começa a desenrolar e daí vai crescendo. Mas como que se desenvolve amor por tudo? Especialmente Leavdil por Akadosh Baruch Hu. Contar para vocês uma história verídica. Óbvio que quando a gente conta só os nomes a gente muda, mas a história é 100% verídica. A história se passa em Elad, uma cidade em Israel. E, de novo, só o nome não é verídico, mas o resto é verdadeiro, o nome dos personagens. Havia um Rav, um Rosh Kolel, chamado Rav Efraim. De repente o celular dele começa a tocar e é uma secretária que liga para ele de volta. Ele fala assim, ela fala, olha, eu sou a secretária do senhor Isaac, ligando aqui de Chicago. Você ligou para a gente já faz muitos meses referente a uma doação que você pediu e a gente acabou nunca te retornando, diversas ligações. O senhor Isaac está pronto para lhe receber quarta-feira às 18 horas. Lembrem que Chicago fica nos Estados Unidos e esse Rav que atendeu o celular morava em Elad, em Israel. toda uma viagem para chegar até lá. Aí falou, claro, falou, parecia que o negócio era sério e aquele doador ia dar o full amount, o valor total que ele pediu. Falou, tá ótimo. Ligou para a gente de turismo e comprou passagem em Tel Aviv, aeroporto Ben Gurion, Paris e Paris, Chicago. Não achou voo direto, fez essa parada em Paris. Quarta de manhã ele chega em Paris, o appointment era quarta à noite, 6 da tarde. Então ele foi para cidade procurar um minyan de shacharit. Ele chega para rezar shacharit muito cedo, ele entra e de repente ele espera, o minyan espera e falam para ele que tem um outro lugar que tem um minyan naquele lugar, naquela hora ele vai para outro minyan e de repente o minyan, ele acha o minyan e a pessoa começa a ser Hazan. Tá ótimo, vai ser Hazan. Só que esse senhor que estava sendo Hazan naquela sinagoga, que ele entra, começou a rezar muito, muito devagar. É um senhor de idade, estava rezando palavra por palavra muito devagar. Esse Rosh Kolel, que precisava ainda ir para voltar para o aeroporto, e pegar, fazer o embarque tudo de novo e chegar lá, ele falou, olha, começou a olhar para o relógio, falou, nessa velocidade de tefilá, eu ainda preciso voltar, tem uma caminhada longa para o aeroporto de volta e entrar no gate e tudo. Começou a ficar um pouco preocupado, mas ele falou para si mesmo, sabe quando a gente fala cada um para si mesmo? Não, vai dar tempo, relax, não vai ter problema. E aí de repente ele olha para trás, olha para um lado, olha para o outro, só tinham 10 pessoas, ele era o 10º. E ele falou, olha, para um colega do lado lá que ele conheceu na hora, falou, acho que eu vou ter que sair. Aí eles falaram, olha, aquele senhor que é o Hazan, ele está rezando muito devagar, é o Yortzeit, de um familiar dele que faleceu. Ele precisa falar Kadish. Então, aquele Rosh Kolel falou, nesse caso eu vou ter que ficar, mas Hashem vai me ajudar. De repente ele termina a tefilá, tchau, imediatamente ele pega o primeiro táxi, acena e faz aquele caminho longo de volta até o aeroporto. Ele corre, pega o passaporte dele, os papéis dele, documentos, vai pegar a mala, etc e tal, voo 847 para Chicago. Ele entra lá no gate, vê a moça do gate, ele fala, ótimo, se ela está aqui, quer dizer que está tudo ótimo. Ele vai na porta do gate, a moça fala, onde o senhor vai? Vou 847 para Chicago. Aqui ela fala, sim. Aí ele fala, ótimo, eu estou pronto para embarcar. Ela fala, não mais, porque o avião acabou de sair. Ele fala, como assim? Ela mostra ele para ele, no próprio gate, pela janelinha, o avião se deslocando. Quando ele vê o avião se deslocando, ele fala, meu Deus, puxa vida, eu fiquei lá no minyan para ajudar aquele senhor, fiz devoção total para Kadosh Baruch Hu, para o minyan, e eu perdi o appointment com aquela pessoa, eu não vou chegar mais em Paris às 6 da tarde, em Chicago, melhor dizendo, Paris-Chicago às 6 da tarde. Bom, não tinha mais o que fazer, não chore pelo leite derramado. Ele liga para a gente de turismo dele e fala, olha, eu preciso de uma passagem de volta para Tel Aviv, para voltar para Israel. Aeroporto Ben Gurion, não tem o que fazer aqui em Paris, voltar para lá, e para Chicago não adianta mais eu ir. Ok, ele consegue uma passagem para algumas horas, no mesmo dia ainda volta. Ele fala, sabe o quê? Vou ficar no aeroporto sozinho algumas horas. Para onde ele volta? Para aquela mesma sinagoga onde ele estava. Ele volta para aquela mesma sinagoga, pega o táxi, anda mais uns bons minutos, vai para a sinagoga, ele senta, fala, vou estudar um pouco pelo menos, ele senta, fala, vou fazer minhá, e depois eu volto para o aeroporto, essa vez com um tempo maior para não perder o avião. De repente ele vê um senhor, do nada, entrando na sinagoga, depois de estar sentado lá uns minutos, ele fala, uau, esse homem todo engomado, arrumado, eu conheço ele de algum lugar. Ele olha para esse homem e fala, pera, um minuto, não pode ser. Viu que era uma pessoa, um filântropo, um grande Baal Tzedakah, uma pessoa que doava muito para instituições de Torá, falou, uau, ele está sozinho aqui, normalmente esse homem anda com o secretário, ele está sozinho aqui, não viu mais ninguém, falou, é minha chance. Disse esse Rosh Kolel, esse Rav Efraim, ele levanta e fala para esse indivíduo, fala, olha, eu tenho um Kolel, etc e tal, queria saber se dá para a gente, né, pensou para si próprio, né, minha chance, não tem burocracia de colocar na agenda, marcar um appointment, deixa eu ver quando ele pode, quando ele não pode, foi direto para a pessoa, sem secretária, sem nada. Né? Não tem, às vezes tem agenda, tem que anotar, tem que ver, pode, não pode, desmarcar, marcar e fica, te ligo Bezrat Hashem, Blineder, quer dizer, nunca liga, nunca mais. Então aquele falou, eu vou me organizar. E de repente ele começa a conversar com aquele doador, e o doador fala, tá bom, eu vou pensar, escuta com carinho, vou pensar. Aí esse Rosh Kolel fala para o doador o seguinte, olha, tudo isso em Paris, nem foi para Chicago. Ele fala para ele, olha, o que o senhor faz em Paris? Ele falou, eu não moro aqui, como você me conhece, eu também estou aqui de passagem, disse Rav Efraim para o doador, para esse filântropo, eu vim ser sandak do meu neto. E quando ele falou isso, não sei por que, disse esse próprio filântropo, sabe o quê? E não seria um bom mérito para o meu neto eu fazer uma doação no nome dele para o seu Kolel? Rav Efraim humildemente falou, claro, nada a dizer, certeza que seria. Então, de repente, ele tira o talão de cheque. Pessoal, olhem que interessante. A doação que Rav Efraim tinha pedido em Chicago para aquele Sr. Isaac era de $36 mil. Esse outro filântropo, nada a ver, que foi visto em Paris, pegou o cheque, assinou. Quando o Rav Efraim abre para ver o valor, era de $72 mil para a instituição dele, cash. Ele começa a mexer no papel, assim, olhou de cima para baixo, de um lado do outro, falou, será que é isso mesmo? Não acreditou. Agradece o homem e fica lá na sinagoga, estuda mais um pouco, dessa vez chega mais cedo, pega o avião, volta para Israel. Quando Rav Efraim chega em Israel, a história não terminou, ele abre o telefone dele para ver como que estão as coisas, e ele vê um voice message, uma mensagem de voz, e a mensagem era a seguinte, bom dia, ou boa tarde, onde você estiver, aqui é a secretária do Sr. Isaac, o senhor já deve estar a caminho de Chicago, mas a gente queria pedir desculpa porque o Sr. Isaac teve um imprevisto e ele não vai poder lhe atender. Mas, já que o senhor deve ter feito o esforço de estar chegando já quase aqui, e foi um imprevisto do Sr. Isaac, a doação integral será feita para o senhor, mesmo sem sua visita. Favor encaminhar os dados da sua instituição para a nossa secretaria, que nós faremos o depósito. Muito obrigado. Ou seja, o homem ganhou aquela doação de 72, mais aquela doação de 36, sem mesmo ter ido para Chicago. Por quê? Porque ele falou, se eu estou ajudando aqui alguém, eu vou ficar aqui, eu estou no Minyan, eu sou o 10º, eu não quero perder Minyan, eu quero ajudar outra pessoa, eu vou ficar lá. Quando a pessoa tem devoção, nem sempre, pessoal, a resposta é que tudo termina em Hollywood, tudo é 76, 72 mais 36, ele ganhou 3 vezes o que imaginava que talvez ia ganhar. Essa parte da história ela é bonita, mas o que gera o amor de verdade é o ve'ahavta, é o fato da devoção. Eu podia nem rezar com o menino, ficar no aeroporto. Eu quero sair, eu quero procurar um menino, eu quero sentar e estudar. E já que eu estou lá, eu sou o 10º, então eu vou ajudar a pessoa. Já que eu vou lá, é uma coisa atrás da outra. Quando a gente gosta de alguém, a gente não mede esforços. É isso mesmo. O Mesillat Yesharim fala, já que a gente está falando em referência a amar, ve'ahavta et Hashem Elokecha, Ein HaKadosh Baruch Hu Ohev, de quem Hashem gosta, diz o Mesillat Yesharim, Ela lemish Ohev et Israel, de quem gosta de outros Yodim. Pessoal, olhem o que disse o Mesillat Yesharim, Ein HaKadosh Baruch Hu Ohev. HaKadosh Baruch Hu gosta em especial, Hashem gosta de todo mundo, mas em especial, Ela lemish Ohev et Israel. Uma pessoa que gosta de outros Yehudim. Não só aqueles que estão grudados com a gente, que a gente fala oi, sai jantar fora com eles e joga beach tennis com eles, mas aquelas pessoas que a gente tem talvez um pouco menos de afinidade. Não que a gente precisa sair com eles, mas que a gente também saiba respeitar eles. Se uma vez eles sentarem do nosso lado, na sinagoga fala bem-vindo, ajuda, está muito bem-vindo, ou num casamento, num bar mitzvah, isso é ohev. Olha que interessante. Quando a gente gosta de alguém, a gente fala bem dele. Gostar de HaKadosh Baruch Hu é falar bem de HaKadosh Baruch Hu para os outros. É falar bem da sua Torá para os outros. Quando a gente gosta de alguém, a gente fala bem não só das leis de Hashem, das instituições de Hashem. Quando a gente fala mal de uma instituição, de uma yeshivá, por exemplo, ou de um Beit HaKnesset, a gente está falando mal de Hashem. A pessoa tem 3 sinagogas no bairro dele, ou 30. A pessoa não precisa rezar onde ele não gosta. Claro que não. Reza onde a gente gosta. O que não pode é falar mal de onde a gente não vai. Porque quando a gente gosta de algo, a gente não fala mal. Quando a gente gosta de Hashem e a gente fala mal de um Beit HaKnesset, ou de uma outra instituição judaica, que a gente não gosta. Tá certo? Tem muitos gostos e muitas cores e muitos sabores, sem problema nenhum, Hashem respeita isso. Mas, Ein HaKadosh Baruch Hu Ohev, Ela Lemish Ohev et Israel. E Kol Sheken, uma pessoa que gosta não só de Israel, das pessoas, do que é Israel de verdade, que a gente não vive sem instituições, mikve, açougue, sinagogas, escolas. Quando a gente fala bem de Bnei Israel, a gente mostra que ve'ahavta et Hashem Elokecha, todos os dias no Shema Israel, ve'ahavta et Hashem Elokecha, como? Diz o Mesillat Yesharim, quando a gente gosta de alguém, te mencionou antes, primeiro, a gente faz qualquer coisa por isso. Quando a gente gosta de alguém, adicionou agora para a gente o Mesillat Yesharim, en HaKadosh Baruch Hu ohev lemei sheohev et Israel, alguém que gosta de outros Yehudim. Eu acho que, pessoal, talvez o Mesillat Yesharim aprendeu isso do claro de Rabi Akiva, ve'ahavta lecha kamocha, estou me aventurando a dizer, não tenho certeza, mas talvez seja por causa desse Mesillat Yesharim que é tão grave a gente falar Lashon Hara. Também, fora as mitzvot e averot que o Hafez Haim aponta no livro dele, Lashon Hara é uma das averot que consta na Torá também, não foi o Hafez Haim que inventou, está na Torá, mas o Hafez Haim elucidou muito bem, claro, obviamente, essa averá. Mas por que é tão grave falar Lashon Hara? Porque Quando o Mesillat Yesharim disse para a gente, Hashem gosta de quem gosta de outros Yehudim, quando a gente entende que o Klal Gadol Batorá é ve'ahavta lecha kamocha, ame o próximo como a ti mesmo, não é goste, é ame, é amar, não é queira o bem, é amar, é mais do que isso. Se a pessoa falar mal do outro, ele não ama. E aí ele já entra em outras categorias. Para ser filho de Hashem, tem que procurar falar bem do mundo de Hashem, das instituições de Hashem, de outros Yehudim. Porque, de novo, amor é um dos must, obrigações do Yehudi. A gente viu no casamento com a Torá e a gente viu também agora com outros Yehudim. O amor, na verdade, é uma midá, é um sentimento que o Yehudi tem que ter. Ah, mas amor não pertence a gente. Ignorância. A gente acabou de provar hoje que sem amor a pessoa não vive. Sem amor a pessoa não é feliz. Faith, friends and family. São os três determinantes de simchá na pessoa. E na fase final do shiur, eu acho que para que a gente tenha amor, qualquer coisa, mas a Torá Kudoshah também, isso se aplica para tudo, a gente costuma hoje em dia... Os psicólogos mencionam para a gente sempre pode aprender de tudo, certeza da sabedoria da psicologia, que de anos para cá, poucos anos para cá, a quantidade de textos resumidos ficou muito maior, porque a paciência da pessoa ela é menor. Antigamente se lia livros, depois de um tempo virou Kitsur, depois virou Kitsur do Kitsur, depois Kitsur do Kitsur, depois virou short clips e depois virou mensagens rápidas. Para escutar um shiur tem que ser na velocidade 2, porque se ninguém mais tem paciência. Para escutar uma mensagem de Torá tem que ser de 1 minuto, não, 59 segundos, 1 minuto é muito. Tem que ser menos que 1 minuto. Tem que ser na velocidade 2, tem que ter uma piada, uma coisa de Torá e ainda uma segula para Parnassá. Tudo junto, porque senão não vale a pena gastar mais de 59 segundos para isso. Às vezes no próprio WhatsApp da pessoa já vem aquela pré-mensagem, não deixe áudios. Escreve porque eu não tenho paciência de escutar áudios. Nós viramos pessoas menos pacientes, isso é uma constatação, não é uma reclamação, é uma constatação, um fato. Que nem que a gente fala que quando está sol precisa passar protetor, quando está chuva precisa levar um guarda-chuva, uma constatação do mundo é que nós ficamos menos pacientes. Tanto para escutar algo, para ler algo, tudo tem que ser volume 2. Até quem vê filme em velocidade não sei quanto para terminar mais rápido. Mas é um lazer. Não, mas tem que ser mais rápido. A verdadeira Ahavá, o que isso tem a ver com amor? Ela só existe quando a pessoa se esforça por algo. Quando a gente espreme a laranja, faz aquele esforço, aí a gente vê o suco sair. Se a pessoa só colocar a laranja, apoiar no espremedor, vai ser um pinguinho de suco. Para que saia suco, com toda a modernidade, a pessoa precisa espremer a laranja para baixo, fazer pressão, aí sai suco. Na vida, óbvio que a gente tem que tentar viver o mais agradável possível, e por que não? Mas e quando precisa de esforço? Lamnatseach, Shiramaló de verdade, David HaMelech foi, porque David HaMelech se esforçou demais para Kadosh Baruch Hu. Apesar de tudo que a gente mencionou antes, David HaMelech falou, eu amo Hashem. Avraham Avinu foi chamado Avraham Ohavi, Avraham Avinu que me ama. Esse é o termo, a qualidade que Hashem determinou para ele, não Avraham, o Hassid, que fez Chesed. O Chesed, na verdade, é uma consequência de Avraham Avinu amar Hashem. Como a gente vê que Avraham Avinu amava Hashem? Porque ele fez tudo por Hashem. É o contrário. Já que ele fez tudo por Hashem, ele amava Hashem. Não é que já que ele amava Hashem, ele fez tudo por Hashem. De novo, quem veio antes, o ovo ou a galinha? De acordo com a Torá, é a galinha. A Gemara tem resposta para isso também. Mas não é o ponto aqui. O ponto aqui é que quando a pessoa se esforça por algo, vem o amor. No começo tem que se esforçar sem ter amor. Por algo que a gente acredita ser importante. Por alguém que a gente acredita que merece ser amado. Depois disso o amor vem. A gente, na verdade, quer resumos e tudo mais rápido, mas tem coisas que não dá para fazer. Para a pessoa gostar de verdade de uma Gemara, de uma Mishnah, de uma família, de uma comunidade, tem uma receita única. Começa a se esforçar. A pessoa que se esforça pela sinagoga não consegue falar mal da sinagoga. A pessoa que se esforça pelo açougue, pela escola, por tudo, ele não consegue falar mal. Porque isso é parte dele. Quando a gente é devoto a alguma coisa, dá-lhe timão. Nós é Corinthians, nós é o time que for. Pessoal, vai falar mal de um time para o torcedor. Ele fica roxo porque ele é torcedor roxo. Como se vira um torcedor roxo? Indo no estádio na chuva, pegando o metrô lotado, chegando 3 horas antes, ficando embaixo do sol, pagando 50, 100 reais para estacionar o carro longe do estádio. Isso mostra que eu sou torcedor roxo. Para que a pessoa seja torcedor roxo de qualquer coisa. Ou também, Leavdil de Akadosh Baruch Hu, nas devidas proporções, quando a gente quer gostar de algo, diz a Torá Kudoshah, tem uma receita. Nos esforcemos por isso. O esforço traz o amor. Quando a gente procura atalhos e atalhos e atalhos, é mais confortável, mas o amor tende a não vir. Terminamos com uma história. Um mês, que era o período de Birkat Halevaná, o que aconteceu foi o seguinte. A gente sabe que o Birkat Halevaná deve ser feito até o dia 15 do mês, de acordo com o calendário judaico, obviamente. O Baba Sali, Rav Israel Abuchatzira, Zichron Libraha, falou para as pessoas, não se preocupem. Então, por quê? Já está chegando no dia 15, Rav, e o céu está encoberto com nuvens, e com nuvens a gente não pode fazer Birkat Halevaná. Então, nuvens muito densas, não dava para ver nada. Se o Baba Sali, não se preocupem. Mas já era dia 14, as pessoas não entendiam por quê. Chegou lá no última noite que podia se fazer Birkat Halevaná, o Baba Sali sai da sua casa e vê que ainda tem nuvens. E as pessoas falam, mas ele falou, não se preocupe, a gente não entendeu por quê, porque hoje ainda está nublado e a gente não consegue fazer Birkat Halevaná. A brachá que a gente faz para Kadosh Baruch Hu, pela lua, não para a lua, pela lua para Kadosh Baruch Hu. Disse o Baba Sali, não se preocupem. As pessoas ficaram esperando, se ele falou, esperaram 1 minuto, 2, o Baba Sali balança suas mãos em direção aos céus, e no momento que ele balança as mãos, as nuvens começam a se dissipar e começam a se ver as luas. Fizeram Birkat Halevaná e as pessoas começaram a sussurrar. Parece que o Baba Sali tinha um controle remoto das nuvens nas suas mãos. Ele mexia as mãos para cá, para lá, e as nuvens se dissipavam conforme o movimento das mãos dele. Isso é história de pessoas que viram e contaram para a gente. Não está escrito, histórias vivas sobre isso. E de repente todo mundo começou a olhar e falar do Baba Sali, etc e tal. O Baba Sali falou, percebo que vocês estão murmurando e perguntando para si próprio e um para o outro, estou escutando, como que eu fiz isso? Isso, Baba Sali, vou contar uma história para vocês. E com isso a gente termina. Como eu fiz as nuvens se moverem? Simples. Quando eu era pequeno, eu me esforçava não muito, demais, para fazer Birkat Halevaná. Muitas vezes, quando haviam nuvens e não dava para ver a lua à noite, eu levantava às 2, 3 horas da manhã, espiava para ver se tinha lua. Eu me esforcei desde pequeno para essa mitzvah. Tinha um carinho especial também por essa mitzvah, talvez até um pouco mais do que pelas outras. Um mês, disse o Baba Sali, vieram saqueadores na cidade, eles invadiram a nossa cidade e todo mundo falou que era proibido sair de casa. Quem saísse de casa podia perder a vida. Ninguém saiu de casa, era um medo total. A gente ficou em casa preso alguns dias. Só que eu, disse o Baba Sali quando pequeno, escutei isso, sabia que eu não conseguia perder Birkat Halevaná. Para mim, Birkat Halevaná fazia parte da minha vida. É o meu vai timão, dá-lhe timão, Leavdil. Disse o Baba Sali, eu arrisquei minha vida. Eu saí por uma porta, fiquei num cantinho, não havia absolutamente ninguém na rua. Eu saí, olhei para a lua e a lua estava lá. E naquele mês, inclusive, quando eu era pequeno, eu consegui fazer Birkat Halevaná. Mais uma vez, eu não perdi Birkat Halevaná. Voltei orgulhoso para minha casa e fui dormir. Se o Baba Sali para aquelas pessoas, agora vocês entendem porque quando eu faço assim com meu irmão, as nuvens se dissipam. Porque disse o Baba Sali, não é milagre. Óbvio que no nível dele a gente está falando. Mas disse o Baba Sali, pelo fato que eu me dediquei, que eu suei, que eu me sacrifiquei com um sorriso para a mitzvah nunca mais me deixou. A mitzvah ficou grudada comigo. Porque quando a gente ama alguém, talvez seja a resposta, aquele alguém vira um com a gente. Pode ser isso com Hashem, pode ser isso com mitzvot, pode ser isso com pessoas, com tudo. Se a gente quer gostar de verdade de alguém, o ingrediente principal é o esforço. Quando a gente se esforça por algo, a gente tende a amar cada vez mais. Que Bezat Hashem, daqui para frente, quando a gente falar Ve'ahavta et Hashem Elokecha, que a gente leva em consideração, esforçar um pouco mais ainda por uma mitzvah, e certeza o amor vai vir. Semana maravilhosa, e semana que a gente tenha Bezat Hashem muito amor para Kadosh Baruch Hu, e muito amor para outros Yehudim, porque como disse o Mesillat Yesharim, Eina Kadosh Baruch Hu Oev, Ela Lemisha Oevet Israel. Aquele que gosta do povo Yehudi, gosta de outros Yehudim, a Kadosh Baruch Hu ama ele. Boa noite.